Alô turistas, alô viajantes, hoje eu vou mostrar para vocês a Cachoeira da Vovó Lúcia, que fica em Matilde, no Espírito Santo. E as imagens foram registradas pelo DJI Mini 3 Pro. Ficaram muito bacana. E aproveita aí, deixa seu like, não esqueça de se inscrever e apertar o sininho para receber novos vídeos. O seu like é muito importante para a evolução do nosso canal, ok? Vamos às imagens.